paredão, tá maneiro, vai ficar maneiro, mano. Vai ficar maneiro. Fica maneiro, estamos ajeitando aqui o cenário. Ah, esse aqui tem que levantar, ó. Chega aí. Vai. Estamos aqui na filmagem do videoclipe de O Som da Inspiração. A gente veio aqui no Arpoador, no ball do skate aqui do Arpoador. O nosso amigo Mendigo, vulgo Vincent Renault, pulou dentro do ball e não consegue sair. Dá uma filmada na criança. Foda, passei fome. I never count the gloomy hours, I let them slip away. É isso aí, galera, estamos gravando. Então, o link vai fazer, ó. Fala, rapaziada, estamos aqui se alimentando. Tem 7 horas na rua aí, filmando clipe, foi isso, De boca aberta. Tá rolando que a gente tem que fazer tudo baseado no tempo da maquininha de fumaça. E aí quando rola a fumaça a gente tá no susto, a gente erra e fica tudo embaçado. Não que isso seja ruim, mas não é uma coisa boa dependendo do ponto de vista. Então eu acho que você tem que parar, pensar, analisar, para depois você expressar o que você está pensando.